Nós somos Rangers. Percorremos os lugares mais sombrios onde ninguém ousa ingressar. Guardamos a ponte e não deixamos ninguém passar. Nós vivemos para o Uno. Nós morremos pelo Uno. A vida da nação estará sempre acima da vida deles. Em nome de Zane. E fugir nunca será uma opção. Prepare-se para o impacto. Babylon 5, a lenda dos Rangers. Nesta sexta, 11:15 da noite. Este lugar para mim significa esperança. Na tela de sucessos.